cidade de Portão é um lugar cheio de bonitas paisagens e de uma área rural muito bem aproveitada. A região é cercada por acácias negras, plantações de citros e floriculturas ao longo da rodovia. A Praça Armando A. Mattes, Praça do Chafariz, situa-se no centro da cidade. Também é um ponto a ser visitado. Ali se realiza o principal evento do município, a VOLK'S FEST. Além disso, a cidade conta também com o centro de atividade Lothar Kern, com infraestrutura adequada para a prática de esportes como skate e apresentações culturais regionais. O município de Portão teve início em terras do antigo município de Porto Alegre. Em 1788, já tinha sido iniciado seu povoamento, com uma fazenda imperial para a criação de gado. A origem do nome da cidade de Portão deve-se ao fato de que entre os anos de 1787 e 1788, por recomendações do governo imperial, foi construído um grande portão que serviria para isolar e impedir que o gado criado na Estância Velha escapasse pelo arroio em direção à localidade de Rincão do Cascalho. O município localiza-se a 43 quilômetros da capital do estado do Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Sua população, estimada em 2016, era de 34 mil habitantes. A cidade destaca-se em vários segmentos da economia. A indústria química, coureira, calçadista e da borracha são as principais áreas de desenvolvimento tecnológico. A comercialização de flores, vasos e outras peças de artesanato, gastronomia típica alemã, também atraem pessoas de outras cidades e regiões.